está olhando lá do céu. Ele fez sua igreja que chora, ele fez a sua igreja que clama, ele fez a sua igreja que implora. Deus está olhando lá do céu. Seus obreiros que choram, ele vê os seus obreiros que clamam, ele vê os seus obreiros que imploram. A igreja que chora todo dia com Jesus vai morar. A igreja que chora noite e dia lá no céu já tem seu lugar. Olhando lá do céu, ele vê a juventude que chora, ele vê a juventude que clama, ele vê a juventude que implora. Deus está olhando lá do céu. Mamãezinhas que choram, ele vê as mamãezinhas que clamam, ele vê as mamãezinhas que imploram. A igreja que chora todo dia com Jesus lá no céu vai morar. Parece que estou vendo grande multidão em festa aguardando. Até parece que estou vendo gente grande e pequena esperar. Vejo ruas enfeitadas, Jesus Cristo Nazareno vai chegar. Quando de repente lá na esquina vem ele, montado em um jumento. E diz assim: Jerusalém, Jerusalém, se tu soubesse a paz que te pertence, ó Jerusalém, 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 se tu soubesse a paz que te pertence, ó Jerusalém. Jumentinho passo a passo a caminhar, com carinho vem trazendo Jesus Cristo, Rei dos Reis, aquele lugar. Até parece que
estou vendo aquele povo reunido pra saudar. A visita especial, o cortejo sem igual que vai passar. Quando de repente lá na esquina vem ele, montado em um jumentinho, vem ele, todo poderoso, todo majestoso, e diz assim: Jerusalém, Jerusalém, se tu soubesse a paz que te pertence, ó Jerusalém. Ó Jerusalém, ó Jerusalém, ó Jerusalém. Rastros.
igreja do Senhor. Começo a sentir a presença de Deus. Esqueço de tudo nesta vida e fico a pensar lá no céu. No último culto eu participarei, em breve, muito breve, isto acontecerá. Uma última bênção pedirei. O céu se abrirá, Jesus virá. A orquestra tocará sua última canção. O pastor dia. Pela fé já posso ver a glória celestial. Eu choro de alegria e jamais viram nesta terra, foi o que Deus preparou para mim quando eu parti. No céu eu viverei livre de guerra e a voz de meu Jesus eu hei de ouvir. Tão
instante descaído, como quem quer na jornada desmaiar. Se a cruz teus fracos ombros tem ferido, e tu achas muito pesada pra levar, ergue os olhos, vê a glória que te espera. Com as dores não se pode comparar. O choro pode durar uma noite, a alegria no amanhã descontará. Muitos ventos têm soprado em contrário, açoitando ferozmente a tua nau. Não te esqueças que o gemido do Calvário nos precede no altar pentecostal. Quando olhares pras feridas e teus ombros, provocada por teus passos sobre a cruz, não te deixes levar pelos assombros, pois também ferir os ombros de Jesus. É certo que um dia o veremos entre multidões e alegrias, até chegares à beira do Jordão, onde entanto ouvirás as melodias dos anjos que te esperam em Sião. Quando olhares entre as pedras de brilhantes, aluciando pés e mãos de meu Jesus, são sinais dos duros cravos flamejantes que o feriram e o mataram sobre a cruz. É certo que um dia
te defender do mal que te angustia. Eu queria que na minha prece o meu Deus te desse paz e alegria. Eu queria te ver assim, amando e orando ao grande Senhor. Mas te vejo dele tão distante, vivendo errante, gemendo de dor. A vergonha faz disfarçar só pra não aceitar a verdadeira luz. Assim tu vais te consumindo, este mal enfim da falta de Jesus. Eu queria. Graças pelas ameaças deste mundo vil. Eu queria que de coração fizesse uma oração ao Deus que me guia. Eu queria. Assim tu vais te consumindo neste mal, enfim, da falta de Jesus. Eu queria. Dia em minha vida.
mãos feridas pelos cravos lá da cruz. Mãos tão afáveis, mãos tão afáveis de Jesus. A previsão do homem falha, o Senhor
se faz presente, desfazendo os planos do inimigo, transformando a noite em plena luz. Acontece o que acontecer, eu vou permanecer levando a minha cruz. Deus é mesmo assim, o homem diz que não, e ele diz que sim. Quando não há jeito, ele tudo faz, e a tempestade logo se desfaz. Deus é mesmo assim, faz o que o homem não pode fazer. Quando todos dizem não há solução, Deus estende as mãos com grande poder. Parecia tudo estar perdido quando Gideão foi à batalha. Para muitos era impossível, porém nosso Deus não falha. Gideão com seus 300 homens, sobre a direção do general, cumpriu tudo o que Deus ordenou, e no final da luta saiu vencedor. Deus é mesmo assim, o homem diz que não, e ele diz que sim. Quando não há jeito, ele tudo faz, e a tempestade logo se desfaz. Deus é mesmo assim, faz o que o homem não pode fazer. Quando todos dizem não há solução, Deus estende as mãos com grande poder.